autoescape por pouco, Batman. Ainda não estamos livres dessa, amigão. A Mulher Gato ainda está fazendo um jogo perigoso. Ele tem razão, Menino Maravilha. Você é só um petisco para minha amada Requete. Minha verdadeira presa é e sempre será o Batman. Ainda não é tarde para se entregar, Mulher Gato. Já sabemos como isso acaba. Você lambendo suas feridas na prisão. Isso, meu morcego atordoado, é uma flor muito rara chamada Beijo do Diabo. E quando for esfregada nesses lábios virtuosos, você vai ser meu escravo para sempre. Isso explica seu passeio maligno pela floresta, sua sedutora. Eu também tenho uma arma secreta. Bat-Gorila veio nos salvar de novo, Batman. É, Robin. Ele tem sido um parceiro leal na luta contra os crimes na floresta desde que o salvamos daqueles caçadores. Ah, a Mulher-Gato se safa de novo. Impune. Será, Robin? Eu não sei. O jogo mais perigoso, Batman, é o amor.